Bom dia, bom dia, caros Crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia, galera. Bom dia, chat. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Obrigado pela sua presença. Hoje o dia... Hoje tem bastante coisa pra gente falar. É, hoje temos evento, né, mais tarde, a partir da uma hora da tarde no Brasil. Eu vou fazer um... Vou abrir uma watch party com tradução simultânea, comentário, o mesmo esquema que a gente fez na Bitcoin em 2021, né, 2021. Eu vou fazer aqui no aqui não vai ser Morning Crypto, né, mas vai ser um evento e a gente vai cobrir porque hoje o Elon Musk e é, o Elon Musk confirmou a presença dele no evento junto com o Jack Dorsey. Pois é. Pois é, o convite que o Jack Dorsey fez foi aceito de verdade. Então hoje teremos Elon Musk, Jack Dorsey, mais um monte de gente da hora. Cara, o evento vai ser muito bom. E uma coisa que eu quero fazer e abrir na hora, né? Eu até montei aqui, passei um tempão montando, pegando os gráficos em tempo real do Bitcoin e da Doge. Vamos ver, a gente, eu vou querer olhar. No, durante em tempo real no evento o que está acontecendo olha só para vocês terem uma ideia de como que vai estar, tá, ó gráfico do Bitcoin olha a pampada que o Bitcoin deu agora há pouco deu uma pampada gigante e teremos também Doge em tempo real bombando aí ó vamos ver conforme o Tiozão fala vamos ver o que vai acontecer vamos ver se isso vai mexer com o mercado mesmo mas o mercado deu uma aquecidinha aqui é, aparentemente, isso aqui foi agora há pouco, eu tô com o gráfico de minuto em minuto. Minuto em minuto, né? Então ele deu uma aquecida aí, vamos ver o que acontece. A gente vai ver isso durante o evento todo, conforme as falas, ainda mais que falar de instituição e tal. E, o, e o, o... Assim, a gente viu que na, nessa última semana as instituições não estão muito comprando Bitcoin, a gente vai falar disso hoje também, tá? Vamos lá pros recadinhos. Primeiro recadinho. Assim que chegarmos a 150 nessa barra aqui em cima... Vai ter o sorteio de uma Treasure One Mais curso No valor de mais de 700 reais tá? Para isso precisa ser inscrito Aqui no canal Precisa ser sub do canal Da Twitch tá? Então se inscreve no canal Ah, mas como eu me inscrevo no canal? Com a Amazon Prime Ah, mas tem que pagar? Não tá? A Amazon tá com uma promoção para o Brasil que você tem 30 dias de graça de Amazon Prime. Então, nesses 30 dias você tem acesso a milhões de músicas, você tem acesso a livro, filme, vídeo, série, cara, uma porrada de coisas, tem desconto, frete grátis e uma porrada de coisas, tá? Aí você pega esse Amazon Prime, volta aqui na Twitch e se inscreve com ele para dar uma força para chegar lá a 150 e poder participar do sorteio. Então você pode fazer isso de grátis, de graça, tá? Além de tudo, que dá uma baita de uma força pra gente aqui no canal. Então, segue o canal, se inscreve se você não é inscrito e não tem desculpa para não se inscrever, tá? Porque é totalmente de graça. Ah, mas e depois? Cara, depois é R$9,90 por mês. Da Amazon Prime. Se você quiser continuar, aí é um rolo seu com a Amazon Prime. Eu tô resolvendo nosso lado aqui do, do Morning Crypt e da galera do bloco pra gente sortear logo essa essa trezor aí que já tá empacada aí já faz três semanas, né? E a gente... V vamos lá, vambora. Vambora que... Que vai ser bacana. Fora isso, já está aberto o sorteio de 150 mil sats. Vai acontecer na sexta-feira em comemoração ao nosso episódio 50, que acontece amanhã. Na verdade, já teve até mais episódios, né? Porque, uma, a gente começou no episódio zero. Quem se lembra, a gente começou no episódio zero, né? Ô, Segt, tamo junto. Obrigado pelos três meses. Bom dia. Valeu. Então, a gente começou no episódio zero. Já teve o evento do Bitcoin 2021, né? Já teve Gaming Cripto. Vai ter o evento hoje. Então, na verdade, a gente usa a semana para comemorar. O episódio, hashtag, 50 é amanhã. Mas a gente começou do zero. Então, para quem é programador aí, sabe que o episódio 50 é hoje. É hoje, né? O episódio número 50 está sendo nesse exato momento. Programadores de plantão, né? já sabem disso, com o evento do Bitcoin 2021, tá? Ah, boa, ótima coincidência para a gente comemorar. Então tem sorteio, sorteio de Trezor, vão ter apostas durante o evento, a gente vai fechar as apostas daqui, então tem bastante coisa, tem bastante coisa. E vou começar já pagando, pagando, né? Então eu estou em dívida antes que o, o chat comece a reclamar. Olha só, a gente abriu aqui as apostas para o X-Infinity, né? Pro X-Infinity pra saber se o X-Infinity já tá positivo ou negativo hoje. E aí, galera? E aí? E aí? E aí? E aí? Porra! Deu uma bombada, 22%. Positivaço aqui, ó. Positivaço. Então, olha só... Paga, Marreco, passem seus bloquitos para quem ganhou aqui, olha só, quem ganhou positivo, estou escolhendo, está pago, está pago, passem seus bloquitos, né, passem seus bloquitos, <laughs> é, tem gente aí triste, né, já, eu tô até vendo já, né? Tá pago, tá tá tudo certo aqui, funcionando. E vamos para a pauta do dia. Tem coisas interessantes. Tem intrigas, tem exposed, tem exposed em NFT de 1 milhão de dólares. Vocês vão ver hoje. Eu vou, vou mostrar qual procedimento que eu utilizei para verificar. E vou mostrar o que aconteceu isso lá no final. Vamos falar de governo regulador USDC. Vamos voltar a falar do Virgil. A gente já falou sobre ele aqui essa semana. E tem, tem novidades aí só para dar continuidade no assunto. Vamos passar um pouquinho pelo mercado e essa e o que, que vem acontecendo. A gente vai falar sobre FTX com investimentos milionários e OpenSea com investimentos milionários. Vamos falar de Chainlink, vamos falar de Maker MakerDAO e a gente encerra, né? Hoje falando desse NFT milionário que fechou esses dias o leilão dele e infelizmente, assim como outros, tá? Ele não é o único. Mas ele é extremamente centralizado. E eu vou mostrar como que eu cheguei a essa conclusão. Qual o processo que eu utilizei para fazer essa verificação. E vai ficar documentado aqui na live. Depois, quem quiser acompanhar, fica até como um, um, meio que um protocolo. Para que a galera possa verificar os NFTs. Porque, cara, você compra um NFT. Espera que ele seja descentralizado, né? Que ele seja seu, que ninguém tenha o dom de ir lá e modificar o NFT que está na sua wallet. Imagina, imagina, alguém vai modificar o NFT que está na sua wallet. A gente vai falar sobre isso mais tarde. Então, eu vou demonstrar como que isso aconteceu. E bom, vamos começar, vamos começar aqui, ó, com as notícias do governo, tal. Cadê? Tá aqui. olha só manifestantes protestam contra Bitcoin em El Salvador tá muito cedo para a alma né a alma não tá aqui ainda mas eu tive a cara a, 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 a boa surpresa tá Que foi ela que escreveu esse artigo eu sempre dou uma olhada em quem escreveu o artigo tal e foi a Lorena a Lorena ela é do bloco ela tá aqui acho que desde o dia zero né do dia 1 um, Desde o início ela escreveu um artigo muito legal na Live Coins, eu não sabia que ela escrevia lá. Então, quem, quem puder dar essa força lá, dá uma seguida na Lorena, né? Lorena Almada. Ela tá no Twitter também, a gente troca figurinha de vez em quando e ela tá sempre aqui no chat. Como o horário da live mudou, tá mais cedo agora, ela tá entrando um pouco mais tarde, quando ela consegue pegar a live. Mas, Lorena, tá aqui, é, vou falar aqui do seu artigo, tá? Foi uma ótima surpresa... Não sabia que você escrevia. O artigo está muito bacana, né? Então vamos lá. A galera, cidadãos lá em El Salvador, começaram a falar não ao Bitcoin, né? Fizeram um bloco de, é, como que é, um grupo conhecido como Bloco da Resistência e Rebelião Popular. E aí os caras começam a pedir a revogação da lei do Bitcoin, da lei do, não, a lei do Bitcoin, não, a lei do Bitcoin, né? A lei que transformou o Bitcoin em moeda uma moeda de curso legal no país, ao lado da moeda de El Salvador e do dólar. Né? E aí os caras começam aqui. Foram é, uma regulamentação imposta sem consultar o povo, como se eles tivessem sido prejudicados. E eu falo: o Bitcoin facilita a corrupção pública, as operações dos traficantes de drogas, o tráfico de armas e pessoas, extorsões, evasões, impostos. Também provocará um caos monetário e diminuirá salários, pensões e poupança das pessoas. Para mim é muito claro que esse grupo ou ele foi manipulado ou ele realmente não conhece absolutamente nada sobre Bitcoin e criptomoedas em geral, né? Para até poder comentar sobre as características de umas em detrimento a outras, né? Mas eles entraram com um pedido lá de revogação da lei. Eu duvido que vai revogar a lei por causa disso. Isso aqui é desinformação. É absolutamente desinformação. para impactar pessoas. <risos> Mu. <risos> Boa, <risos> Pois é. Pois é. Então, isso aqui é desinformação. É... Fala que prejudica os mais pobres, que... Para pessoas que ganham um salário mínimo, em um momento você pode ter 300, Bitcoin, 300 dólares em Bitcoin, no dia seguinte pode transformar 50. Se você pensar no Bitcoin no curto prazo, a gente sabe que ele é extremamente volátil. O que muita gente acredita que é uma, tipo, uma funcionalidade do Bitcoin. né? Se você olha o gráfico a, num prazo um pouquinho mais longo do que diário, você pode ter uma grata surpresa. Da valorização do Bitcoin ao longo do tempo, né? E que continua. Continua acontecendo. Né? Tem seus altos e baixos, mas continua acontecendo. Outro ponto que talvez é, vale a pena ressaltar: é, eles falam que a, a lei é trapaceira para os mais pobres. Como que eu posso colocar isso? Eles não são obrigados a usar o Bitcoin. Né? O Bitcoin ele foi apenas reconhecido que se quiser usar, não haverá barreira ao uso. Ele não está sendo imposto. As pessoas não são obrigadas agora a, a, a usar o Bitcoin. Tanto que o, o próprio governo tem planos de longo prazo. Aí, já entendeu que precisa de educação, que precisa fazer um trabalho de conscientização e tal. Mas isso está acontecendo lá. É né? o wallet deles que fica pronto agora em setembro? Acho que é setembro, né? A Wallet fica ficar pronta, vão fazer uma doação gigante lá de acho que 30 dólares para todos os cidadãos salvadorenhos. Então, o que o que me parece é que tá rolando uma um movimento. se tem alguma coisa que é trapaceiro é esse movimento? Tá? Ou ou por quê? Ou é trapaceiro mesmo? <laughs> é trapaceiro mesmo. Ou são só desinformados que eu não acredito que sejam. Não acreditam que sejam, né? Mas sempre tem. Todo o governo tem a galera do contra que não é do contra com embasamento. É do contra por ser do contra. Ele escolhe, fala, serei do contra. Mas por que você é do contra? Porque eu sou do contra, né? O cara só é do contra. E, e é do contra. Então, né? Ô, Juninho, tamo junto. Tamo junto. Valeu, valeu pelo, valeu pelo Prime. Tamo junto, né? Ah, o Luciano colocou. Oh, bom dia, bom dia, Ana. Bom dia, bom dia, nossa, nossa brasileira na Suécia, né? Tamo junto, tamo junto. Uma foto desse protesto, um incrível grupo de 30 pessoas que não acreditam em promessas de papel. Pois é, pois é, pois é, pois é. Né? O Luciano tá certíssimo. Bom, continuando nosso rolê ao redor do mundo, né? A China... Vocês lembram que ontem a gente comentou, né? Que os senadores é, americanos pediram para os atletas não utilizarem o ano digital. E aí a China responde dizendo que é para os senadores pararem de causar problema. É, parar de causar problema. A gente sabe como que o, o governo chinês responde. E aqui, para mim, é muito claro. Tá, essa guerra fria acontecendo aqui de um com o outro. Né... É... Assim, um fala, outro responde. Vai acontecer o que aconteceu no Brasil, né? Vai acontecer o que aconteceu no Brasil. Com a diferença que a China não tem o que sancionar muito nos Estados Unidos. No Brasil tem, né? Mas na, nos Estados Unidos não tem tanto. né Tanto é que eles tentam, né, é extremamente polarizado. Mas o, eu acho que. Ó, eles escreveram uma carta até, né? do começo de semana, do senador escreveram a carta lá tal, pros atletas tal. E aí o pessoal respondeu. Então, é uma, é, uma, é uma treta aqui que vai continuar. E a gente vai ter notícias dela mais pra frente, com certeza. E a gente entra aqui né, na parte da... Começar a falar mais de mercado. Né? Olha só, uma stablecoin, um conceito de stablecoin, que ela é lastreada em, em dívidas do governo, né. os caras registraram uma patente, ela chama YugaCoin. A parte da patente é extremamente questionável, né? Extremamente questionável. Juninho colocou, qual adblock, adblock você usa? Cara, eu não uso o adblock. Eu uso o Brave Browser. E aí ele, ele faz o, o trabalho de adblock sozinho, né? Ele faz sozinho. O André falou, não, a China está colocando várias restrições para operar o yuan digital. Seria interessante entendermos o grau de intervenção e regulação. É, conforme vai saindo, André. Eu tô, tô falando, eu tô de olho, tá? E tô atualizando o bloco aqui no Morning Crypto diariamente. Cada vez que a gente descobre um pontinho novo do yuan digital para poder montar esse quebra-cabeça. A gente conseguiu montar grande parte desse quebra-cabeça aqui na live, né? Vendo notícias, pegando notícias mais antigas, as notícias novas, entender qual a estratégia dos caras. A gente conseguiu montar meio que um mapa disso aqui na live. Então, se olhar as lives anteriores, a gente veio construindo, entendendo melhor o cenário e a estratégia é, da China em relação ao Yuan Digital. Então tudo que está saindo, eu tô publicando aqui. Né? A gente, eu estou trazendo como um ponto. Aí só precisa estar antenado e assistir aqui na live, né? Ou depois no YouTube, quando eu publicar lá no YouTube o vídeo né depois, dias depois. Então essa, essa é, aqui ó, patente de stablecoin saindo. Isso aqui vai dar uma dor de cabeça, esse negócio da patente, sabe? Porque, assim, não é uma... Cara, os caras tokenizaram dívida do governo. Eles montaram uma stablecoin baseada... Eu, não, eu, eu realmente eu não sei até que ponto... Uma, quer dizer, eu acho prejudicial, mas não sei até que ponto ela é prejudicial para o restante do mercado. Né? Numa dessa, ele, os caras com certeza pegaram uma grana. São esses caras que é advogado na frente e inovação depois, porque a inovação aqui é quase nula. A gente já viu, inclusive no Brasil, o pessoal tokenizando, tokenizando dívida pública. Né? E. Imagina, chega os caras e falam: não, você não pode fazer porque eu estou fazendo primeiro. É eles estão patentando uma tecnologia? ou... Não, cara. Eu... Assim, eu acho, eu acho, que isso vai dar dor de cabeça pro mercado. Não sei se para eles, mas pro mercado. E aí fazer a galera gastar dinheiro com o advogado à toa. No final das contas, né? Porque quem ganha dinheiro nisso aqui é o advogado. No final de tudo, quem ganha dinheiro é o advogado, né? Então vamos ver. Vamos ver, vamos ver que que pega, vai estar isso aí também. A gente vai ter notícia disso no futuro, muito provavelmente, né? Olha que notícia legal essa o, o JP Morgan começou a, a contratar uma porrada de gente do mercado do mercado de blockchain né até achei aqui ó, no linkedin os, as posições que os caras abriram gente então tá uma porrada de posição relacionada à blockchain né por exemplo aqui ó esse link network é uma estrutura de blockchain dos caras tem, blo tem blockchain aqui, tem em algum lugar ó, sobre o link. Uh, ó, é uma production grade Scalable peer-to-peer -peer blockchain based network. É, um, é uma rede para é, informações entre bancos, para troca de informações entre bancos. Então, essa é uma das posições. É, software engineering. Descrição aqui já está lá, logo lá em cima. Os caras estão procurando um, um engenheiro, né? Para trabalhar nesse produto de Onix, alguma coisa, uma toolchain, suporte Onix. Então os caras estão procurando um engenheiro de blockchain. E tem uma porrada de posição aqui. Então, se você se você é desenvolvedor, a estimativa é faixa salarial para product manager: de 110 mil a 229 mil dólares por ano. São salários bacaninhas, viu? São salários interessantes aí. Né? Mais de 10k dólar por, por mês aí parece interessante. O product manager. E por aí vai. Por aí vai. Até VP os caras estão caçando aqui. Não tem expectativa de preço. né vice-presidente de algum produto dos caras. Né? Onde, que, onde que eles botam blockchain aqui? Vamos ver. Ó. A gente caça aqui, ó. Cadê? Ah, é ah, para pro produto de pagamento dos caras. Para trabalhar no time de inovação legal. Legal, né? De, do jurídico de inovação. Olha só: banco com área, ju, com área de inovação na área jurídica. É, isso é meio bizarro também, né? Mas precisa precisa, precisa. Então tem um monte. Eu vou colocar o link aqui, ó. Quem for engenheiro. Product manager, tiver atrás de uma oportunidade aí no mercado de blockchain, num grande banco, pagando bem, né? Pode ser que tenha, tenha um job aí para você. Então dá uma checada aí no link que eu coloquei, esse link vai para a descrição depois e vocês vão poder ver aí se tem uma oportunidade de emprego que você se encaixa, né? O JP Morgan, ele é famoso por pagar bem. A gente conhece pessoas que trabalham no JP Morgan e, cara... Tem o estresse por estar trabalhando num banco, né? É a vida de trabalho no banco. Mas ela pode ser bem recompensada. Ou mesmo para ganhar experiência, né? De repente você quer experiência numa grande corp. Pode, pode fazer um, um trabalho aí, né? Então tá aí. Uh, bom, Mastercard e, e. Mastercard testando o SDC, parceria com a Circle. Olha que interessante. Tá? Aqui eu estou. Tô continua na mesma pauta. Deixa eu só ver se eu não for na pauta aqui. Não, continua na mesma pauta, chegando no final dela falando de USDC, funcionando o Virgil. Então, a Mastercard fez uma parceria aí com a com a Circle para testar o USDC para pagamentos. E aí começam a ter mais questionamentos em cima da USDC, né? Mas é uma iniciativa interessante, você, pô, enquanto a Tether é aquela caixa Aquela, aquela caixa preta, que ninguém sabe em que pé tá a auditoria, quais são os é, um, um, quais são os ativos que compõem a cesta, né, para ancorar o valor do dólar. Os caras aqui da Mastercard provavelmente tem que ter um nível de confiança grande e fazer muita diligência para de repente aceitar o SDC. Eu acho que é um movimento muito bacana nessa linha, né? Isso deixa os bancos desesperados, né? Isso deixa banco desesperado, isso deixa regulador desesperado. É fazer os caras correrem atrás. Né? Ao mesmo tempo em que ontem, ontem, olha só. Há quanto tempo a gente vem falando aqui de USDC e auditorias publicadas somente até abril. Né? Ontem a a, a Grand Thornton liberou uma auditoria... Nova da, da USDC. Eu fui lá e falei: Caraca, uma auditoria agora em julho? Em julho? Não. A auditoria é de maio. Tá? Mas tá valendo. <laughs> Melhor ter uma auditoria de maio do que não ter auditoria desde abril, né? Acho que a gente tem que pensar pelo lado bom do negócio. Tá? Os caras fizeram auditoria para comprovar que eles tinham fundos na data de 28 de maio. Provavelmente isso aqui é uma auditoria atrasada. E o CEO da, da USDC, né, da, da Circle, ele veio a público falar que eles estão em um processo de fazer um IPO e que eles estão preenchendo todos os relatórios da SC e tudo. Então, provavelmente, logo mais a gente vai ter informações aí sobre, sobre co como eles vão preencher esses relatórios da SC, eles vão precisar de uma auditoria super atualizada, né? E aí a gente vai ter mais dados sobre os caras. E enquanto isso, né, a Tether falou, deu um disclosure, só que de março, né? Acho que a gente até viu isso aqui já sobre como que os fundos deles estariam ancorados. E a gente, só que, cara, eles não mostram uma auditoria. Isso aqui é tipo, ah, eu sou a Tether, eu estou falando, acredita em mim, porque é o que eu estou dizendo. Cadê a auditoria feita por uma instituição independente que vai lá e comprovar, né? Os caras, por exemplo, falam que olha só, 63% de tudo que eles têm está baseado em commercial paper em papéis comerciais. O que são esses papéis? Ninguém sabe, ninguém viu, tá? Os caras, então, eles só falaram. Isso é até num programa no, no... nos Estados Unidos, né? Os caras reclamando, falando, não, não é esse aqui ainda. Reclamando, falando. Eu, cadê, cadê? Eu tava procurando um programa aqui, pô. Acho que tá aqui. Aqui? É, ó, esse programa do Jim Kramer, que é, ele chama Mad Money. Mad Money, né? E ele falou no programa dele ontem. Ontem puxou, puxou a a cordinha aí e falou: "Ó, oh, eu tô bem preocupado sobre a Tether. Deixa eu marcar aqui pra vocês. Eu tô preocupado sobre a Tether, né? E eu não vou parar de soar esse alarme até que eu saiba o que o Tether tem. Eles têm mais de 60 bilhões em papéis comerciais. Que papel comercial vocês têm? Abre o jogo. Fala aí, por que vocês não querem falar, né? Por que vocês não querem falar? É, a C... ele, até, ele até provoca, né? Será que a SEC, a SC não vai entrar no meio aí para descobrir? Então, assim, a ter a gente já tem essas notícias de que há três semanas os caras não estão imprimindo dinheiro novo, né? Até por conta disso pode ter influenciado, a gente viu isso ontem, pode ter influenciado até essa, esse valor do Bitcoin que não está sendo pampado. E muito possivelmente estava sendo pampado de maneira artificial por dinheiro que não existe. Galera, imprime Tether, pega o Tether e compra Bitcoin. Acreditando que o Tether tem algum valor. Pode ser que a Tether esteja sendo auditada? A gente não sabe. Pode ser que a SC já esteja lá dentro. A gente não sabe. A gente não sabe. Apesar que a gente, O que a gente sabe, a gente viu ontem, né? Tanto a BitPhoenix quanto a, a Tether estão sendo investigadas. E. Cara, isso pode, pode fazer com que o preço do Bitcoin caia. Imagina. O Bitcoin foi quanto o Bitcoin foi comprado com dinheiro de mentira? Né? O dólar já é um dinheiro ruim. O Tether que se lastreia num dólar que não existe, é pior ainda, né? Então a gente vai, vai descobrir. Esse, essa novela ainda a gente vai trazer para programa, porque pode ter certeza que vai ter caca. Vai ter caca, né? O Renato Matos perguntou, né? Por que a Pax e o teu SD ficam meio descanteio nesse mundo das stables? Eu acho, Renato, minha opinião, eu acho que a questão toda é marketing. Tá, o Renato colocou ali, na, ali no chat. Eu acho que a questão é marketing. A Circle é gigante. A Circle recebeu muito investimento. e Está fazendo parcerias. Está fazendo um monte de coisas que as outras não estão, né? Ao ponto dos caras demonstrarem fazendo auditoria, Estava atrasada a auditoria. Tá atrasada. Convenhamos, tá atrasada pra caramba. Só tinha até abril. Agora saiu a de maio. A gente ainda tem junho e julho, tem atraso, pelo menos um mês aí, né, para junho, porque, a ah, julho não fechou ainda, tudo bem, mas junho tinha que estar no ar já essa, essa auditoria, né? É, saiu maio, então, isso leva a gente a acreditar que logo mais sai de junho. Como eles estão preenchendo os relatórios para a SC, as aplicações, provavelmente a gente vai ter mais informações sobre a auditoria dos caras que vai ter que estar certinha, a não ser que seja como a gente viu ontem, né? Da Robin Hood falando lá no relatório para a que é, é sazonalidade de mercado. Que as pessoas, cara, a gente sabe que não é, né? Então, cara, é um, é um jogo aí, é um jogo, né? Eu acho que a questão toda é, é, é mais marketing em torno da stablecoin e a gente sabe que o marketing movimenta esse mercado absurdamente, né? Mais do que a gente gostaria, mas é realidade. O André colocou ali, por que o Tether não abre um ETF listado na NASDAQ com todos os investimentos? O colateral seria o mais transparente, correto? Concordo contigo, meu amigo. Os caras poderiam ab abrir um ETF, colocar todo, tudo aquilo que eles têm de, de garantias, né? As garantias do Tether, coloca lá como uh, collateral, e tem que ser demonstrado. Agora a questão é, a Tether quer demonstrar? Eles têm esses valores para demonstrar? É essa que é a pergunta. É... Modos de demonstrar você tem. Você tem. Cadê, o... Cadê a auditoria? Não tem auditoria. O que eles estão falando para o mercado? O mercado está engolindo há anos. Anos. Eu falei aqui na live anterior que... Pô, 2015, 2016 a gente já discutia sobre BitPhoenix e Tether. Eu até compartilhei aqui coisas que aconteceram na época. Pergunta aí para a galera que é mais antiga... A treta, sei lá, o O Rossello. Rossello lembra, o que estava acontecendo, né? É, pergunta, eles, eles têm histórias aí para contar também, né? E então assim, é do interesse? Eu acho que não é do interesse, né? Eu acho que não é do interesse. O Manuel perguntou ali, bloquitos, blocos e bits, queria entender melhor o tem entre eles. O Manuel não tem, tá? Bloquito. É a, é a moeda do canal que você ganha por assistir o programa. Então, ela, ela não é relacionada a Twitch. Eu uso um sistema à parte do, de, uma, de um, uma aplicação chamada Stream Elements. Eu conectei no chat. Eu conectei no chat. Está conectado no chat. Tem um bot no chat. Olhando todo mundo. Olhando a Twitch. Olhando todo mundo que está assistindo ao vivo. E aí vai concedendo os bloquitos. A cada, acho que são 5 bloquitos a cada 10 minutos, para quem, é, quem não é inscrito. 15 bloquitos a cada 10 minutos para quem é inscrito. Então, ok. Bits. Bits é uma, é uma moeda do da Twitch. Da Twitch, tá? E também tem os pontos do bloco, que é da Twitch. Não é relacionado ao bloquitos. Então, tem o sistema da Twitch, contabilizando. E tem o sistema que eu uso aqui que é mais flexível, eu consigo ter mais liberdade em cima dele, que são os bloquitos, que é a moedinha oficial do canal. Então eu acabo trabalhando mais o bloquito, mas sim, você pode usar bits para comprar sons, usando sound alerts, ou pontos do bloco, que são, bloco, são pontos que a Twitch te dá. Tá? Então, eu botei o nome lá de pontos do bloco, mas são pontos. O oficial do, do, do negócio que eu consigo administrar, que eu tenho flexibilidade, são os bloquitos. Tá? Aqui é um sistema à parte. Né? Ele tem muito mais flexibilidade. Bloquito é para você ser escamado nas pools. Não, caceta, ou animal. Marcelo, não. <laughs> Como assim? <laughs> não, pô. O, né? o, o bloquito é para você se divertir. Se divertir. Apostando nas pools, assim como você pode usar o bloquito pra comprar mensagem. Você pode usar bloquito pra. Tá saindo o sound alert aí no programa? Porque para mim eu tô sem, tô sem retorno dele por algum motivo. Eu vi que o Manuel mandou ali e eu tô sem retorno. Eu não tô escutando. Algo, algo aconteceu aqui nesse, nesse troço estranho aqui. Ah, não coloca assim, Marcelo. Pô, é pra gente se divertir aqui, né? tal Deixa eu só ver esse áudio. Do sound alert aqui que tá acontecendo É, tinha que tá saindo aqui no monitor, não tá saindo Mas beleza Tem, Tá funcionando? Tá funcionando aí para vocês É o que importa Então não, é, você pode usar Por exemplo, o Boquito para participar Do sorteio, né? Para comprar ticket extra pro sorteio Você pode usar Bloquito até para se inscrever No canal, né? O perder Bloquitos nas apostas É a consequência De quem aposta, né? É a consequência de quem aposta o Bloquito <laughs> Beleza Não, tá, tá valendo, tá valendo É brincadeira da parte, aí. É Ah, tá, a menina até explicou ali, né Marquinhos sorteou Elon Musk Atila e o mestre Urge Eu vi, Iraschid. Teve gente, teve gente que marcou O Federal Reserve Teve, teve Teve falseteiro que marcou o Federal Reserve Teve gente que marcou o Mike Tyson Tá, teve gente que marcou o Mike Tyson mas marca quem você quiser. Eu falei ontem, você pode marcar o amigo, o inimigo, né? Marca quem você quiser aí. Só tem que seguir as cinco tarefinhas lá, né? Tem que fazer cinco tarefas. Vou voltar aqui até falar dela de novo, né? Quais são as cinco tarefas? E Deixa eu puxar para aqui. Olá, ó, ó lá, ó lá. <laughs> Aqui ó. Oh, oh, valeu, Alex. Valeu a força, cara. Obrigado. Obrigado pelo donate. Tamo junto. Tamo junto. <laughs> e serve para rodar, como disse o Pump. Eu vou te contar, viu? Eu vou te contar. Ou oh, eu facilitei, viu, o negócio da mensagem. É, eu botei um comando novo que se você colocar só exclamação mensagem e a mensagem, ele já manda pro canal. Ficou mais fácil mandar mensagem mensagem pro canal. Tipo, você mandou lá mensagem. Tô até colocando aqui. Oi? Ó, se você mandar lá é, mensagem e a mensagem que você quer ela já cai direto, tá? Então, então tá aí, tá funcionando. Aí ele, ele faz e quebrou alguma coisa. Eita, é, é não está funcionando muito bem não eu achei que estava funcionando melhor, né? não sei porquê, só saiu o oi, era oi btc. mas tudo bem, tá, tá, tá. Deu depois. aí h isso aí. bom, vamos continuar aqui na, na nossa pauta de hoje, né? É... Eu vou falar que ah, tem mais uma, a última só antes de entrar no no, no Virgil, tem mais um ETF saindo tá nos Estados Unidos, né? Os caras já começaram a negociar, tá? É um... Rude Bloquitos. Rude Bloquitos. Eu tô vendo, tô, tô de olho em vocês aí, tá, chat? Tô de olho em vocês aí, chat. Ó só. É Green Energy, né? É, uma, é um ETF que eles lançaram. Um... O que, que aconteceu aí? Ah, tá trocando mensagem aí, mas não é, tá colocando só só emoticon, né? É isso? Ah, não escreveu. Não escreveu. E aí não veio. Tá? Tem que tem pôr uma mensagem, gente. Se não pôr a mensagem aí, não vem, tá? Você pode comprar a mensagem tanto lá na lojinha, quanto mandando aí o reading, MSG e a mensagem. Lá na lojinha tem que escrever a mensagem. Se não colocar a mensagem, não, ele não fala. Olha lá, tem mais um ETF saindo. E eles dizem aqui, o símbolo é RIGS. E é para quem estiver interessado em... É, eles falam aqui, né? É um ETF é para Environmental Social and Governance, ESG. Para resolver essas questões. Então, é uma empresa que está abrindo um ETF. Um ETF verde, digamos assim, né? Para Bitcoin verde. É uma... Para geração de energia verde para mineração de criptomoedas. Então, você vê que a galera está se movimentando nesse, nesse aspecto, né? Quem diz, ah, Bitcoin é ruim para o meio ambiente. Até a página 2, né? Ou mesmo, assim, depois do título ali, talvez, já, já pode descartar. E vamos lá entrar, então, em um ponto que é importante a gente comentar. Que é sobre o Virgil, né? O eu colocar aqui no ponto. O Virgil voltou para a cadeia. O Virgil voltou para a cadeia mesmo. A gente tinha a gente comentou aqui que acessou a conta da Coinbase. Eu vi um movimento muito grande no no Twitter principalmente da galera falando que foi a mãe dele que acessou a conta aí da Coinbase, né? Foi a mãe dele que acessou. E aparentemente não foi. Tá, tem umas declarações aqui. Eu li os artigos todos, tal, né? É, mas aparentemente quem acessou a conta dele com, na Coinbase com o usuário e senha, inclusive solicitou para tirar o. Tá aqui, eu achei em algum lugar. Daqui, tá ó. É hum, isso, tá aqui, exatamente aqui. Deixa eu marcar para vocês para ficar mais fácil de encontrar aqui, ó. Esses dois textos, esses dois parágrafos aqui. Então o o pessoal disse que foi solicitada a, a exclusão do, do 2FA, né? E que a defesa falou que ele só fez isso depois de consultar, e que era ok. Mas aí os, os procuradores entenderam que não era ok, que isso violava, e aí a questão toda aqui tá super cinzento, tá super cinzento, né? Então, o que a gente sabe até agora? O Virgil Grift, ele foi até a Coreia do Norte a convite para um congresso e palestrou sobre o Ethereum. E disse como o Ethereum poderia ser utilizado, inclusive para burlar, para contornar as sanções. Como ele usou esses termos lá, assim que ele pisou nos Estados Unidos, ele foi preso. Ele foi preso porque ele teria ajudado a Coreia do Norte a utilizar de alta tecnologia... Para burlar as sanções impostas, o cara foi preso. Aí ele foi para a prisão domiciliar. Aí ele tem lá mais de um milhão de saldo na Coinbase. Ele, não, o pessoal está dizendo que foi a mãe que acessou. Mas aqui já tem advogado dizendo que o acesso foi feito por ele e tal. Eu não sei se é a história da mãe, o pessoal tentou botar para colar. Não foi o cara, foi a mãe dele que acessou a conta. Não sei. Até agora isso está tudo, tá, tudo muito cinzento, né? Mas fato é que por ter acessado a conta da Coinbase, e aqui ele teria. Né, de acordo com esse texto da CoinTelegraph, ele teria solicitado a exclusão do 2FA, porque a polícia pegou todos os dispositivos dele e não teria como acessar a conta, né? E por conta disso, o cara, puta, puseram o cara no xadrez de novo. Não tem cabimento. Não tem cabimento isso que estão fazendo com o cara. É mais um que está sendo perseguido. A gente, na, na segunda sangrenta, né, a gente falou bastante sobre. Sobre esse caso aí, mas é o que o, o governo faz mesmo com quem eles escolhem pra ser bode expiatório. Tá? É, vocês viram que a escolha: o cara não cometeu nenhum crime, não machucou ninguém, não causou dano a ninguém, mas tá na cadeia. Tá na cadeia, tá? Então, olha, que, que droga, né? Não tem, não tem cabimento isso. Voltou, a gente não tinha certeza se tinha voltado mesmo ou não. Né, a gente terminou a segunda-feira falando possivelmente volta. Ô, Matheus, tamo junto. Bem-vindo de volta aí. Né? Ah, bom, é, é, é triste. Eu acho extremamente triste e extremamente preocupante quando o governo toma essas atitudes arbitrárias para mandar uma mensagem, sabe? Eu vejo mais como assim: oh, estou mandando uma mensagem para você, mercado. Tenta fazer aí. Tenta fazer para você ver o que acontece contigo a gente controla poder de a gente tem o poder da coerção a gente tem a força e você que tenta fazer alguma coisa e não importa o que a gente vai achar o um meio e vai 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 te prejudicar se a gente quiser para mim é essa a mensagem que os caras estão passando ah né? é, tomara todo o todo apoio e suporte ao, ao Virgil e que essa, essa situação se desenrole em algum momento porque eu acho que é extremamente injusto o cara o cara ser colocado na, na cadeia porque o cara foi dar uma palestra e para falar de criptomoedas meu assim para mim é o cúmulo do absurdo né bom uh, continuando aqui né entrando já em notícias de mercado tem notícias interessantes olha essa que notícia fantástica ftx levantou um round agora de mais de 900 milhões, esse aqui é artigo da Forbes. De mais de 900 milhões, num valuation de 18 bi da FTX. 18 bilhões de dólares, tá? Fizeram uma Series B, uma Series B, né? Foi capitaneada 60 investidores participaram, tal. E o Sam, né, já é multibilionário, agora é multi, né? É legal o nome dele, né? Sam Bankman Freed. Né? O nome não podia ser mais sugestivo do que esse. Mas o cara é um gênio. O cara é um gênio, vocês viram ele, né, na, na Bitcoin 2021, quem não conhecia. É um cara super simples, mas que conduz o trampo, conduz o FTX de uma maneira exemplar, assim. Esse é o figura. Ele é assim o tempo todo, né? Fala baixo, tranquilo, mas está conduzindo muito bem um negócio multibilionário aí, e fazendo com que a FTX seja uma seja, né, uma das mais bem avaliadas exchanges aí do mundo. E o, a ideia dele é que seja a maior do mundo mesmo. Teve cobertura aí das da da, da mídia brasileira, né? Então ó, é, aqui artigo do Luciano Rocha na Fácil, tem outras. Né? E é legal, pô, 1500% em um ano de valorização, meus amigos. É muito. É muito. Né? Você pode falar assim, putz, eu invisto no Bitcoin e também valoriza bastante. E é, mas o FTX valorizou bem, né? A gente pode dizer. Né? Valorizou bem. E os caras têm. Tem muita coisa aí para continuar crescendo, né? Olha só. Gizelo investe, a gente viu isso aqui também, né? investe, Giselo e Gisele, ambos investem na FTX, né? desde, desde cedo, né? São é, investidores anjos lá do do começo, assim. Então, assim, é um projeto que vai crescer, vai continuar crescendo, continue fazendo um bom trabalho como exchange. É desejável ter exchanges no mercado. Eu acredito que a maioria vai se descentralizar. Eles têm um trabalho para descentralizar uma parte pelo menos da FTX eu acho que o futuro são exchanges descentralizadas tá que você não precisa se relacionar com a, com a moeda Fiat dentro dela você entra com cripto e sai de cripto eu realmente acredito nisso mas eu acho que as exchanges elas, têm, faz, elas fazem parte do momento de transição do mundo centralizado para o mundo descentralizado né? e a FTX aparentemente está fazendo um bom trabalho os caras são bem grandes gosto do trabalho deles e prefiro a FTX por exemplo a Binance né? é por causa dos, dos trabalhos que os caras têm lá mas assim não que a Binance seja ruim a Binance é a maior mas a FTX ela não está tendo grandes problemas com reguladores né? ela não fica tentando contornar a história do regulador tentando dar, dar cano de um lado do outro tal né? eu acho isso bacana Continuando na linha dos investimentos, né? A gente viu que a Grayscale essa semana colocou aí o fundo DeFi. Abriu o fundo DeFi. Os caras já estão, já fecharam a semana, né? Com a soma aí de 3.4 Mi nele, né? Então, olha só. Os caras estão bastante diversificados. Né? Será que eles vão abrir o, o, um, um trust, da, um fundo da Doge? Não sei, né? Chainlink, a gente vai falar de Chainlink daqui a pouquinho também, né? Então, assim, a Grayscale. Eu não, pessoal, eu já disse isso aqui antes. Eu não dou dica de investimento. Eu não dou dica de investimento. Não adianta falar, a galera sempre vem, manda manda um monte de whisper. Ah, vou invisto nisso, invisto na outra. Você acha que vai subir, vai descer? Cara, eu recebo uma, mais mensagens do que eu gostaria em relação a isso. Eu prefiro falar assim. Eu, eu, já falei aqui na live. Eu não sou investidor de cripto. Eu apoio projetos que eu acredito. Né? E eu vivo comentando de alguns projetos interessantes aqui e a gente vai a fundo. Não é só tipo, pai ah, eu apoio por apoiar ou porque eu quero escamar a galera. Não, eu, eu tento fundamental Por que eu gosto do projeto, o que, que o projeto tem de legal, o que, que o projeto tem de ruim, né? é, o que, que funciona, o que eu acho que poderia ser melhor. Eu sempre procuro avaliar. Né? A gente tem até uma, uma coisa que a Miriam usa muito: né? que é que bom, que mal e que tal. Quando você vai fazer o debriefing de algum algo, né? de alguma coisa. Então, que bom que tá fazendo isso. Que bad, né? Que mal que tá fazendo desse jeito. Que tal se fizesse assim? Eu acho que isso faz parte de, na hora que você vai avaliar. Você tem que ter uma visão mais ampla. Não só tentar induzir pessoas. E eu não tento induzir ninguém aqui. Eu acho que isso tá bem claro pelo formato do programa que a gente tem. Você nunca vai ver. Ah, invista nisso porque isso é legal. Não, cara. A gente tem no máximo aqui as apostas pra você gastar bloquito. Né? Bloquito. Mas... Quando, aí, quando a pessoa vem, eu falo assim: olha, não sou eu falando. Tem alguns fundos que a galera acredita nos projetos até mais que eu e estão pondo rios de dinheiro nesses projetos. Então, se você quer acompanhar alguém que investe e que provavelmente sabe melhor que eu sobre investimento, dá uma olhada no portfólio da Grayscale, por exemplo. Né? Dá uma olhada nada, lá. A gente é de baleia, de Bitcoin lá. Ah, quem dera! Quem dera. <laughs> quem dera eu tivesse eu tivesse baleando Bitcoin por aí, cara. Eu não tava, a Original Mai tava bombada. Se eu tivesse mais grana para investir, eu continuava colocando grana na, na Original Mai, né? Eu acredito que tem um projeto bom. É que os outros não acreditam que tem valor, mas eu ainda acredito, né? Eu tô tentando, pelo menos, né, me enganar aqui. Mas olha só. Você quer, quer criptomoeda para investir? Dá uma olhada no que esses grandes caras... Onde que eles estão investindo? Esses caras são investidores mais qualificados que eu. Né? Então, pô, será que esses caras têm algum motivo para acreditar... Por exemplo, na Chainlink, na Decentraland? Na Filecoin? Na Horizon? Na Litecoin? <laughs> por Stellar, por exemplo. Eu não, eu não gosto da Stellar. É extremamente centralizado. Mas se o cara quer um fundo e ele só quer ver lucro... Talvez a Stellar tenha, na tese dele, encaixe. Aí. E eu já não gosto de Stellar. Embora tenha ganho um leão de bronze em Cannes recentemente com um projeto que aconteceu em Stellar. Eu digo, não gosto de Stellar. Não, por mim, não teria sido em Stellar. E os motivos eu vou demonstrar até daqui a pouquinho. Né? Mas tá aí. Quer investir em criptomoeda? Você quer. Cara, olha quem está investindo. Esses caras talvez sejam uma referência melhor que eu. Talvez seja melhor que eu. Talvez não são melhores que eu. Né? Eu, já, eu falo abertamente, eu não sou investidor. tá? Então, acompanhando as, as notícias de mercado, olha só. Também não estou dizendo. né? A gente vem vendo aqui é, gráficos, números, o que os outros estão falando, Só por exemplo. A, as instituições estão investindo menos no Bitcoin, né? Então, ela tá pondo menos dinheiro, tá caindo a procura desses caras, né? O institucional, a demanda por institucional. Esses caras aqui, eles fizeram um, eu vou colocar aqui, eles colocam até como market rap Os caras dão uma, né? Uma uma rematada no mercado aí, em geral, né? Eles vêm com coisa aqui falando. Coisa que a gente já entende da volatilidade. é Bitcoin caiu, tá claro que o Bitcoin caiu. Falam sobre futuros aqui, né? Então, assim, a, a conclusão final... E eu, poeta fiz uma besteira aqui. Abriu a janela que eu não, não, não era pra ter aberto. Então, no geral, né? Os caras olham para pra USDC, olham as coisas que aconteceram com a DOGE, Olha né, o que vem acontecendo com a, as instituições realizando e não estão procurando por dinheiro agora, né? E tudo isso faz com que... Até né, parou de imprimir dinheiro. Tudo isso, esse conjunto de coisas, faz com que o Bitcoin dê uma, uma tranquilizada, né? A gente vai ver hoje, né? Se, a gente sabe pessoas falando, né? Pessoas que falam sobre a... a Elon Musk, né? Falando aí, soltando a voz aí sobre Doge, Bitcoin, como isso influencia o mercado tal. Aí o cara fica quietinho, o mercado é aquela. Aquela começa a andar meio na, na horizontal, né? Mas aí o cara abre a boca. Então por isso que eu quero ver hoje. Vamos ver hoje, que quanto que ele vai. né? Quanto que o mercado vai. Vai se alterar em relação à a, a, a fala dele, né? Jack Dorsey. E ele na, no mesmo palco. Cara, vai ser no mínimo. Divertido, no mínimo divertido. Vamos dar uma, dar uma olhada agora nas coisas que estão acontecendo no mercado mais cripto mesmo, com, com as plataformas. O que, que as plataformas estão fazendo, né? Eu só ela o Elon não. Mas, cara, vai ser interessante. Vai ser interessante porque não é só o Elon Musk. É um painel com o Jack Dorsey, né? Então não é o Elon Musk tweetando, é um, é, um, é um Elon Musk respondendo a questões de um painel né, que não, não estarão só os dois nesse painel. Né, a CEO da Ark vai estar lá também. E a CEO da Ark é aquela que deu a porrada no Jack Dorsey no, no, no Bitcoin 2021. Ela que deu a porrada no Jack Dorsey. E aí você tem a Guria que deu a porrada no Jack Dorsey e o Jack Dorsey que convidou o Elon Musk aí pro evento para parar de falar já a tranqueira que ele fala, cara, esse painel ele vai ser fantástico. E não é só isso, o evento é gigante, o evento é uma porrada de gente é, influente do mercado cripto lá e falando principalmente como que as instituições devem olhar para o Bitcoin. Então, assim, vai ser interessante, vai ser interessante. Eu acho que vai ser no mínimo divertido. E vamos ver o que esses caras têm a falar, né? Bom, vamos falar aqui Chainlink, né? Chainlink é, aumentando aí, cara, quase é, 1.4 novos parceiros por dia, fazendo o onboard de quase um novo uma nova empresa por dia utilizando Chainlink. O pessoal fala, mas o que, que faz a Chainlink? É um Oracle. Mas que raio que é Oracle, né? Por que que é um... Que, que raio de oráculo que é o que, que os caras provêm de serviço? A Chainlink... Oh, como, como que funciona o blockchain? Todos, em geral. Você precisa imputar informações, você precisa inserir informações de smart contracts para os smart contracts executarem suas ações. Tá? Nenhum blockchain, nenhum até o momento, nativamente, consegue pegar uma informação que tenha é, proveniente de um, uma entidade externa. Tá? O que, que isso significa? Por que, que eles foram feitos assim? O, o, o blockchain e é, é, é um problema que todos os blockchains têm isso começou com o Ethereum e continua, tá? Vamos lá falar o um mercado de apostas. Então, vamos falar o um mercado de apostas. Então só para dar uma luz de como que funciona. Mercado de apostas. Tá tendo jogo lá Palmeiras e Corinthians para deixar quente a coisa aqui, tá? Quando o smart contract ele não consegue olhar para o jogo para saber o resultado ele não consegue olhar para o jogo para saber o resultado então o que ele faz ele você quando o resultado acontece você faz ter um robozinho que vai olhar num site e pegar aquele resultado e imputar essa informação no smart contract aí o smart contract libera as apostas para o ganhador tá agora e se o site de onde ele pegou a informação publicou a informação errada e se o site foi hackeado? E se o seu robô foi hackeado? E aí ele insere a informação errada no smart contract para liberar os fundos errados. Tá? Então, E por quê? Porque o smart contract não consegue por si só olhar para fora. Porque isso poderia, imagina, o smart contract não é um programa imparável. É um programa imparável. Acho que a gente é, tem essa premissa. Todo mundo sabe que o smart contract é uma aplicação descentralizada imparável. Imagina se você tem um programa imparável que pode ser usado, por exemplo, para ficar acessando um link numa velocidade incrível e tirar um site do ar. Não tem como você parar aquilo, né? Porque ele vai ficar atacando o site. Então, para que o smart contract não seja um vetor de ataque, você não consegue que o smart contract olhe fora do blockchain para acessar uma informação. E ele, eles desenharam de maneira que você tem que imputar a informação. Só que o problema de você imputar a informação... Você acaba criando é, pontos de vulnerabilidade. Porque a informação pode ser falsa. A informação pode ser, ter sido hackeada. Pode ter sido manipulada. Né? Então por isso criaram a Chainlink. Por isso criaram a chain link. O que é a chain link? A Chainlink... É uma rede descentralizada de oráculos, uma rede descentralizada. A grande diferença é que ela não é um robô específico, mas sim uma rede de robôs que trabalham em conjunto. Então não é um robô só sendo manipulado, você tem que manipular uma rede, e aí é uma rede baseada em blockchain, que vai puxar informações de diversas fontes, trabalhar essa informação e só inserir no smart contract, então é, vai, a, vai abastecer smart contracts de informação de maneira confiável, onde você não tem um ponto de hacking, né? Então quem colocou ali, né? E sobre a centralização da link, já ouvi dizer que a Band seria melhor nesse sentido, uma vez se propõe esse ser oráculo também. São tecnologias, elas estão aprimorando, sem sombra de dúvidas. Dentre as tecnologias de oráculo, sem sombra de dúvidas, a Chainlink, a Link, é a mais centralizada. tá? Eu acredito que haverão outras depois. Eu não sei muito bem como a Band funciona, eu preciso dar uma olhada. Mas eu acredito que já existam outras, pelo que eu tenho ouvido falar no mercado, já existem outras mais descentralizadas que a Chain, que a Chainlink. Então, isso é um... A gente vê como acontece com o DeFi. DeFi, você tem lá... É, sei lá, Uniswap, aí os caras lançam outra versão mais descentralizada. Aí vem a Curve, que vem com uma governança mais descentralizada, que eles implementam um segundo token para fazer a governança, né? E aí você consegue ter uma rentabilidade maior. E aí os caras vão implementando novas técnicas para descentralizar mais a governança. É. Então eu acho que É é um processo. O que a gente tem hoje, que é o estado da arte, com a melhor ferramenta, ela não é absolutamente descentralizada, porque, vamos supor, que a, quem governa, quem gerencia a Chainlink, vai lá e hackeia os bots e fala assim: olha, botes, é, a informação, todos os bots, to, toda a informação é essa, eles têm uma, ainda uma maneira de manipular como instituição. Tá? Mas é muito mais difícil de manipular, porque. A forma de coleta de informação ela é mais descentralizada. é muito melhor do que você ter um robô abastecendo o seu smart contract de apostas dizendo que quem ganhou foi o Palmeiras ou foi o Corinthians. Né? então é, tem, um, tem um protocolo para você poder descentralizar isso pontos de verificação então é, é muito mais segura e aí ele abastece o smart contract. aí o seu smart contract ele vai olhar para quem como ele não consegue olhar para fora? Ele olha para os smart contracts da Chainlink que tem a informação que foi abastecida de maneira segura. Então, é isso que a Chainlink faz. Abastecer smart contracts com informação mais segura para que os outros smart contracts possam consumir essa informação. Tá? Então, é, olha lá o porto, né? É, porque não... tem, esse, tem esse, esse perigo, né? Você criar... Smart Contracts que vão ficar fazendo DDoS fora. E aí que tá, Manuel? O bot pode verificar em muitos sites. Mas aí as pessoas têm que confiar no seu bot. Que vai, que vai inserir a informação no seu Smart Contract. E aí você... O que, que eles estão fazendo? estão descentralizando para um protocolo que já está mais estabelecido. Você até pode criar um método... E aplicar isso na ChainLink, sendo aprovado, isso entra para o pool de informações que a ChainLink descentraliza. Pode, pode ser feito. Né? Com código aberto, de maneira clara. Porque a ChainLink, nesse ponto, ela já ganhou a confiança do mercado. Então, ao invés de você criar o seu robô, cria um robô dentro da ChainLink. Porque aí, toda forma como a ChainLink trabalha vai possibilitar ter mais confiança na hora de inserir informação no seu smart contract. Ao né? invés de você fazer por você mesmo que ninguém te conhece ou me conhece, eu preferiria muito utilizar a infraestrutura da Chainlink para pegar informações. Que tipo de informação que a Chainlink fornece hoje e é muito, muito, muito utilizada? Né? Essa aqui, por exemplo, que a gente chama de verifiable randomness, uh, no caso, pro Ethereum. Criar ela não é um cartório. Eu não diria que ela é um cartório. Eu não diria. Um oráculo é melhor do que um cartório. Eu não sei se o, ter, se o termo cartório seria adequado para uma Chain Link. Principalmente pelo tipo de coisa que ele se propõe a fazer. O oráculo é um termo que se encaixa melhor. O oráculo é uma entidade que sabe muito sobre muitas coisas. E que vai fornecer uma informação mais, é, mais, mais verídica, mais certeira. Mais certeira. Não verídica, mais certeira. Né? Então, um grande problema que a gente tem nos smart contracts é, é, é utilizar número, verificar números randômicos. Por quê? Se você bota num smart contract um algoritmo para gerar um randômico, aí o cara vai lá e olha qual como é o algoritmo que está utilizando. Sendo utilizado, o cara descobre qual que é o próximo número e o randômico é quebrado. E vários smart contracts que precisavam utilizar random quebraram. Vários antigamente. Provavelmente a coisa mais utilizada da Chainlink é que os caras conseguiram uma maneira descentralizada de abastecer um smart contract com um número randômico esse para mim essa foi a maior jogada o, a melhor uso da chainlink na minha opinião talvez seja essa gerar números randômicos para smart contracts de apostas por exemplo um smart contract de apostas que precisa sortear um número para distribuir um valor eles estão utilizando os oráculos da chainlink porque até agora são os é o melhor oráculo que está fornecendo números randômicos de verdade que ninguém conseguiu quebrar e descobrir. então a chainlink ela abastece os smart contracts com número randômico com a seed do número randômico que você olha para a chainlink e usa né então esse talvez é vrf né verifiable Random and I, uh, randomness né verifiable randomness chama então essa função que é muito utilizada pela chainlink está abastecendo smart contracts e possibilitando coisas que não eram Possível de se fazer antes. Né? Então, olha só, os caras têm uma forma de fornecer o um número randômico de maneira descentralizada. Então, para games, em geral, porque a aposta acaba sendo game, né? gamificação de alguma maneira, quem precisa de gerar número randômico, cara, usa o da, da Chainlink. Não tenta inventar por, por conta própria, que provavelmente, hoje, Vai ter falha. E aí, vão descobrir qual que é o, o sistema de randomização que você usa. Vão descobrir o próximo número. E aí, o seu sistema de apostas game foi tudo por água abaixo. Tudo por água abaixo. Até trouxe um exemplo aqui. ó, Tem um. Não é só sistema no Ethereum. Né? Por exemplo, na Pancake Swap, tem uma loteria lá, versão 2.0. Eu fui atrás de quem estava usando. Pancake Swap Lottery. Lottery. né? Os caras. Na hora de verificar, de pegar o número final, eles olham lá pelo gerador de randômicos, utilizando o oráculo da Team Link. Olha só. Então, nesse ponto, os caras estão muito à frente. Muito à frente. Não é só pegar o resultado de quem ganhou no, no Brasileirão. Mas essa contribuição de conseguir gerar um número randômico por fontes. Fontes descentralizadas é um ganho gigante para o universo de smart contracts. Tá? Então você. Tá aqui. Eu vou até colar o link aqui. Ó, se vocês quiserem ver, tá aqui inteirinho. Ah, quero fazer um smart contract de loteria. Tudo bem, essa aí ela roda lá na, na BNC, né? na, na rede da Binance. Mas não precisa ser exatamente na rede da Binance. Ela é compatível com o Ethereum. A gente sabe que é um clone, Então eu quero fazer um sistema de loteria que consegue pegar um número randômico de verdade. Olha o código desses caras aqui. Tá, tem, tem tudo para você poder botar. Só que ela tá rodando na Pancake, na DeFi da Binance, mas poderia rodar numa DeFi no Ethereum, tá? É um DeFi de apostas aqui. Tá aqui todo o código. Tá tudo aqui. Então tem tá um exemplo e eles usam para pegar um número randômico que eles precisam para fazer a distribuição do sorteio, usa a, a Chainlink como oráculo, porque ela consegue fornecer de maneira verificável um número randômico, tá? Sem que tenha falha, sem que você descubra qual é o número randômico. Acho super legal o projeto dos caras, tá? Antes da gente passar pro próximo ponto aqui, eu já vi gente reclamando lá no bloco, lá no chat, né? O Flanet, oi, oi Flanet. Oi, Flaneto. Bom dia. Bom dia. Estava só terminando a explicação aqui. <laughs> Mas tá, tá, tamo junto, tamo junto, galera. Ó, o Jeff colocou lá: Chainlink é a vizinha de cidade pequena que passa o dia sentada na porta de casa. Super confiável. <laughs> Os caras conseguiram fazer um método que é verificável. Isso que é importante. Ela não é só só a, a vizinha. Né? Ele, ele é verificável. O que, o que, o que fez a Chainlink ganhar. Confiança, a confiança do mercado, porque todo o processo que os caras fazem, ele é verificável, transparente e descentralizado. É por isso que os caras ganharam o mercado. É a rede de vizinhas. Aí pode ser. Aí melhora. Pode ser a rede de vizinhas. Né? Pode ser a rede de vizinhas, sim. Tá? Pode ser. Aí melhora. Né? Então os caras conseguiram fazer de maneira que seja verificável. Isso que é importantíssimo. Né? descentralizado e verificável. E toda a informação que eles colocam nos smart contracts, ela foi ela pode ser meio que auditada pela rede. Então, se você duvida da informação, você consegue verificar. Essa esse que é o ponto que fez os caras ganharem essa notoriedade no mercado e levantar recursos do jeito que os caras levantaram. Por isso que ela é tão importante. Mas continuando aqui no mundo no mundo cripto, né? Olha só, a makerDAO volta a ser uma entidade descentralizada. Como assim? A gente já teve essa semana aí. A gente falou, né? Semana, semana, semana passada, ShapeShift. A gente falou do Open Bazar. Estão fechando. E a MakerDAO resolveu fechar a fundação. Resolveu fechar a fundação. Os caras falaram, cara, não faz sentido. A gente começou descentralizado. A gente criou uma fundação para gerir essa a toda que a gente criou, mas a governança ela já está boa o suficiente com o token de governança, com a Dai andando sozinha, a Fundação não tem razão de ser, ela não precisa ser uma entidade centralizada, não precisa da Fundação. Então a galera anunciou que nos próximos meses a MakerDAO Fundação da MakerDAO também deixará de existir. E virará uma entidade. Voltará a ser uma entidade absolutamente descentralizada. Com a governança acontecendo pelos detentores dos tokens. Por que isso? Porque a gente sabe quem tem CNPJ é alvo para tomar na cabeça. Isso né? é a coisa que você acha que eu não penso também. Original Mai, descentralização absoluta da Original Mai. Hoje a gente, a gente diz que a Original Mai não é uma DAO. Tá? Mas é uma PDO. Essa PDO. PDO é um termo já utilizado que são para é as organizações parcialmente descentralizadas. Então a gente, a gente sabe, a gente tem um ponto de centralização, tem uma empresa por trás. Né? E eu gostaria muito que não tivesse. Mas eu acho que ainda a gente faz parte dessa transição. E aí, para ser parte dessa transição, não dá para ser ainda totalmente descentralizado. Por isso que ela é parcialmente descentralizada. Você tem um gateway. Que é a Original mai que você precisa confiar por alguns minutos, minutos. Mas você ainda precisa confiar no Original mai Por alguns minutos. Depois desses minutos, que a Original mai executou a tarefa de autenticar, de registrar no blockchain, ela vai te dar todas as ferramentas para você olhar no blockchain por conta própria. E você não precisa mais confiar no Original My. Se a Original vai deixar de existir, seu registro estará feito no blockchain para sempre. Por que isso? Porque a gente sabe que as pessoas hoje ainda não têm condições de fazerem os registros por si só, de gerirem suas próprias wallets e fazerem, acessar, é, acessar os smart contracts por conta própria e executar as funções por si só. Por isso que a Original existe. Ela intermedia por alguns minutos, apenas por alguns minutos, você precisa confiar nela por minutos, onde você manda o registro, ela faz o trabalho para você e registra no blockchain. Eu sei que no futuro não vai mais precisar existir. Tá? E aí para de tomar porrada sendo uma entidade física com o CNPJ atuando em di diferentes países. Poderá deixar de ser. Quem sabe, né? Trabalho para isso, acredito nisso. E é, para mim, quando eu falo putz, a, a ShapeShift deixou de existir. A bazar deixou de existir. MakerDAO vai deixar de existir. A fundação, vamos fechar a fundação. Para mim isso é um incentivo. Eu vejo isso como um incentivo o futuro, né? Porque eu acredito que o futuro é descentralizado e deixa o governo e o estado correr atrás aí dessas desses, de, desse dos smart contracts para bloquear, porque cara, é peer to peer, você faz da sua wallet direto no smart contract numa rede descentralizada e acabou. E acabou, Então a gente faz parte dessa transição. E por fazer parte dessa transição, a gente está educando. A gente tem um papel muito claro de educação do mercado. Eu Acho que o trabalho que eu faço há anos, que a Original Mai faz, mostrando e tomando porrada, tomando porrada que não é pouca, tomando porrada pra caramba, né? E estar tá nesse meio do caminho, a gente acaba ajudando na transição. Mas eu não vejo a hora da transição acontecer. É anos ainda para que ela aconteça de vez. Mas faz parte do processo. Faz parte do processo conversar. O Matheus colocou aqui, o legado, né, Ed. Uh, tem que conversar com o legado. E tem que conversar com o mundo. Né? Num, o mundo ainda não está preparado para full descentralização. Não está preparado. E. A gente assumiu esse papel. É um posto que o Original Mai tem. Que eu acredito que ela seja até que bem vista no mercado pelo tanto de impacto que a gente causou trazendo, ou pelo menos abrindo os olhos ou no, no mínimo trazendo a discussão para o mercado de como é, como poderia ser, né? E aí a galera que não gosta do como poderia ser eles vêm para cima com tudo, mas estamos aí, Estamos aí ainda, tá? A original mai existe? Talvez ela, que quando eu digo desaparecer desaparecer como CNPJ, né? Mas eu acho que o que a original mai criou aí ela, ela tem história, tem história para contar aí. Ah, os burocratas temem, tremem com a perda do poder pelas soluções descentralizadas. Disse o Cláudio lá no chat do. É lá no chat, tá lá. C concordo contigo em gênero, número e grau. Gênero, número e grau. Tá? Mas temos mais uma aí. Mais uma aí se movendo. Né? Então saiu na Cointelegraph, saiu em outras também, né? Uh, aí, continuando das notícias aqui mais cripto, cripto, né? Os meme tokens, meme tokens, caindo, né? os As cópias do, do, da Doge, né? Aí você pode pôr Shiba, pode pôr todo mundo aí no meio do caminho aí caindo. Por quê? Chitcoin, gente. Chitcoin, pelo amor de Deus. A galera ainda acredita que Shitcoin vai ter futuro. Não vai, não vai. Você pode ter uma felicidade momentânea. Ah, mas não haverá longevidade na felicidade de investidores de shitcoins. A felicidade será apenas momentânea quando o, o pai da obra dessas declarações Num Twitter da vida. Caramba, legal esse esse emoticon aí, o Diego. Né? Mandou lá no chat. Curti isso aí. Curti. Tudo com um quadrilhão de moedas, a galera não faz conta, tá certo, Matheus. Cara, quantas moedas a gente tem de Doge no mercado? Mais Shiba, mais tudo. Olha o o, o... o Vitalik, quantas Shiba ele jogou no mercado. Né? Ô Ana, o que aconteceu aí com, com o som? Eu não sei, tem som de latido? Eu não sei se tem som de latido. Mandou eu vi no chat lá uma mensagem que deu erro aí, né? E tem not found. Eu não sei se tem... Acho que não é são Sound Alert. O Sound Alert deve ter uma barra... Aí no, no... Deve ter alguma barra em algum lugar. Onde que fica? Lá embaixo? Ah, olha só. No canto inferior esquerdo do chat... Tem, um, tem uma bolinha ali escrito pontos do bloco. Tá? Ali no pontos do bloco... Quando você entrar... Vai ter ali Sound Alert... E vários sons ali que dá pra dar Regime com os pontos do bloco. E o sound alert, ele também é um widget aí da Twitch, que se quiser usar bits, aí você pode usar bits aí tem um número até maior de, de sons aí que dá para pegar, tá? Mas tem ali embaixo você consegue pegar uns sons com pontos do bloco, que são esses da Twitch mesmo, né? Ele já gasta lá. E tem um monte lá que eu consegui liberar e tem o sound alert, o Widget do sound alert, que aí você pode colocar direto com. com bits. Aí usa bits, aí tem mais uma porrada. Eu consegui colocar lá um monte de som disponível para quem quiser usar bits lá. Aí eu, eu não sei exatamente onde que aparece, porque na minha barra que aparece do lado. Eu acho que o sound alert, se você entrar no sobre, aí na descrição, tem a... no sobre do vídeo, tem. Tem uma caixinha do Sound Alert que você pode acessar. Ela mesmo, né? A Miriam tá abriu aqui. Ela mesma. É que eu não consigo, porque eu estou logado aqui direto com a minha conta. Eu não consigo mostrar. Mas no sobre, lá onde tem a lojinha, tem mandar mensagem, tem apostas e sorteios, tudo, tem uma caixinha, tem leaderboard, e também tem lá o Sound Alert para você usar com bits. Então você pode usar os pontos do bloco ou pode usar com bits. Tá? São diferentes, eles não liberam. É, com pontos do bloco é menos. Mas dá para pegar uns sons aí também. Modify em, emote. Tem, tem, um monte, tem umas coisas aí que dá para fazer. Aí. Eu não sei modify emote, se dá para modificar emote com, com pontos do bloco. Tem essa opção? Incendia message. Sugere emote to modify. Tem? tem lá. Choose an emote to modify e Modify a single emote. Aí eles têm os pontos lá que ele coloca lá para fazer. Dá, dá, dá pra fuçar aí nessa... Quando eu clicar nesse ponto do bloco tem umas coisas aí. Mas ou com bit ou com ponto do bloco. Tá? Então, continuando. Continuando aqui. Ah... Bom. Falamos aí da, da, das tralhas coin, né? Memecoin. coin. Open C, Open C é aquela... É aquele Marketplace onde eu adoro esse Marketplace. Desde que ele foi lançado para NFTs, provavelmente o mais antigo né? é Marketplace de NFTs. Os caras levantaram um round de 100 milhões de dólares agora. Então olha só que a gente tem essa semana. FTX e OpenSea levantando rounds milionários. E a OpenSea virou unicórnio com isso. Na minha opinião, a OpenSea é o melhor Marketplace e galeria de de NFTs, né? Eu até posso mostrar aqui. Eu acho que eu já já fiz antes. Eu posso mostrar aqui de novo. Se eu entrar no edios.crypto, é, ponto ele vai cair na minha galeria de NFT, né? Que eu fiz lá com a foto. Fiz aqui para demonstrar pro o no morning Crypto como que funciona. O NFT tá onde que ele poderia ser criado? A gente explorou bastante nos tem, tem episódio anterior. E eu criei ele no OpenSea. Dá para ver a transação. A gente explorou, viu quanto que gastou de é, de gas, né? Eu gastei aqui para fazer foi a casa de 30 dólares para fazer esse NFT. E aí, olha só que legal. A OpenSea levantando esse mundaréu de dinheiro. Eles estão fazendo umas coisas que eu achei geniais. Duas delas, para mim, colocam esses caras no topo, tá? Gasless ou gas free. No caso, você pode, você vai poder criar NFTs sem uso de gas. Eles estão migrando para Polygon e vão permitir você criar NFT para múltiplos blockchains. Então não são duas, são três, né? Eu tô bom de conta aqui, patetada. Então, é, Gas-free. Com a migração para Polygon. E. Uh, você poder criar cross-blockchain. Vocês cross-blockchain NFTs. Cara, isso é muito legal. Isso é muito legal. Então, como galeria, eu acho que é, na minha opinião, uma das melhores galerias. Eu adoro. Esse, o trabalho que esses caras fazem desde sempre. Quando eu fiz o trabalho com a Transfero, que. É, para demonstrar a utilização do blockchain ID né, da Original My com, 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 é, com NFT para fazer tokenização. A gente fez a plataforma da Original My tokenizando e demonstrando com a sua identidade digital. Né, você escaneava o QR Code, ele via quem você era e mostrava quais NFT estavam na sua wallet. A gente montou tudo isso lá com a Transfero. O projeto deles lá acabou não andando, mas é, demonstrei como isso poderia funcionar. E agora, OpenSea. Cara, é, é genial, tá? É genial. Eu, eu usei o OpenSea para criar, eu adoro a forma que o OpenSea cria NFT. Dá pra. Ah, mas eu não quero usar o OpenSea, quero fazer na mão. Não tem problema. Se você tiver conhecimento, você emite seu NFT na mão. Tá? Você cria lá um arquivo JSON, coloca ele num IPFS, pega um Smart Contract, cria um ERC721. É o um NFT mais básico, né? É o mais tradicional, na verdade. Pega lá o protocolo, cria um NFT, aponta no smart contract onde que está esse JSON e está lá seu NFT 721. Conto com as informações lá. Beleza. Você pode fazer na mão. Só que não é todo mundo que, que sabe subir um smart contract, que vai conseguir criar o NFT e tal. Então esses caras fazem esse trabalho todo. Né? E ter gas free, NFT gas-free é muito bom. Eu gastei 30 dólares. Se eu tivesse esperado dois meses eu não gastaria nada provavelmente para criar esse NFT da mesma maneira, né? Esse é criado na Polygon e tal. Então isso aqui é um passo muito bacana. E aí teve, né? É... Um NFT recente que os caras fizeram um leilão e levantaram um milhão de doletas do Tyson Fury. Esse cara, quem não sabe, é um lutador né até tenho puxei aqui um o O Wikipedia desse cara então Tyson Fury é um lutador criou um NFT esse NFT este NFT vendeu por novecentos e oitenta e mil USDTs dólares né foi pago eu falei nossa que NFT bonito, né? Deixa eu dar uma olhada sobre ele. Aí eu fui dar uma olhada lá porque sempre que eu pego os NFTs eu quero ver se ele se ele é centralizado, se ele é descentralizado, né? Como que como que ele é feito? Então eu fui atrás. Ele deixa eu dar uma olhada lá no, no portal nesse doi Como que ele funciona? Aí eu fui olhar essa galeria tal. Vi que eles tem um monte de NFTs lá. Olhei aqui e falei: nossa, teve uma transferência mesmo. O cara transferiu esse BAP, transferiu 987 mil USDTs e pegou o NFT para ele. Aí né? eu fui olhar lá o BAP. Tem ele aqui? Não. Vou abrir aqui, ó. Vou fazer com vocês, tá? O BAP, ele tem alguns outros NFTs com ele. Tem o Cristiano Ronaldo, né, CryptoPunk, acabou de adquirir esse aqui, que é dele essa máscara essa máscara silver bronze do Dwayne johnson também tem esses nfts dele aqui né é legal caramba o cara tá queria mesmo né o nft do tyson E tá fazendo a coleção dele de arte digital dos caras que ele que ele curte né então esse é o nft p4 tá aí eu fiz aquela pergunta que eu sempre faço e a gente já trouxe aqui na live Falando sobre os NFT serem centralizados, né? Se o NFT tem uma camada de centralização, ele pode ser tirado do ar, porque o ideal é. Criou um NFT. O NFT foi para sua wallet. Beleza. Será que seria legal se alguém pudesse mexer nesse NFT que está na sua wallet? Não, né? A gente fala em cripto, é. Você lembra aquela é, not your keys, not your crypto? Então, se você tem a chave privada, você teria que ter o direito sobre o NFT, que ele é seu, e que ninguém vai conseguir mexer nesse NFT na sua wallet. Correto? A ideia é essa, né? Porque se puder mexer, será que o, o, o NFT tem esse valor todo? Aí eu fui olhar, falei, ah, deixa eu. Porque eu sempre dou uma fuçada, sempre dou uma fuçada. eu vou fazer isso com vocês aqui. Então, vou até marcar aqui pra para poder. Clip... É, pra poder é... É, pôr um marcador aqui. Eu falei, bom, vamos ver então esse aqui, pô, NFT caro, né? Será que os caras fizeram direitinho esse NFT? Vamos dar uma olhada. Eu falei, pô, essa é Não conhecia. Nunca tinha ouvido falar na Rodon. Aí eu falei, proof of authenticity, né? Legal, ó, viu IPFS Link. Se eu abrir o IPFS Link, o que é que parece lá? Ah, tem lá a imagem lá no IPFS. Ok. A imagem tá no IPFS. Mas não fiquei satisfeito. Falei, deixa eu ver aqui então. Prova de autenticidade. Ah, prova de autenticidade. Foi criado edição 0 de 1. Um. Criado recentemente. É a coleção, o contrato, o criador. Ver. Aí eu olhei aqui de novo falei, nossa, é um BEP 20? É um BEP 20? BEP é, a... é o protocolo da Binance. Eu falei, sério que os caras criaram um NFT de um que vale um milhão de dólares na rede da Binance? Não usaram uma rede descentralizada? Porque a Binance já tem, a gente já sabe, né? Que a Binance tem um certo nível de centralização lá. Eu falei, tá bom, mas é no blockchain da Binance. Ok, ainda, ainda que isso aqui está no blockchain, né? é, Aí eu falei, ok, vamos, vamos então ver aqui o, os detalhes no blockchain, né? Vamos ver os detalhes do blockchain. Entrei lá, BSC Scan, né? Tá na Binance Smart Chain. Ok, vamos... normalmente eu entro e quero ver mais informações porque o NFT. Como que é a estrutura de um NFT? Você não põe a foto no blockchain. Você registra dentro do, do NFT o endereço um endereço para onde ele vai puxar um arquivo JSON que contém as informações sobre o NFT. Esse arquivo JSON, normalmente um NFT descentralizado, você coloca ele onde? No IPFS. Certo? Porque aí esse IPFS pode ser pinado, a gente já viu sobre o IPFS aqui, como que funciona, tal. Ele pode ser pinado e aí você descentraliza, né? Porque muita gente faz que é errado. Colocar esse arquivo JSON dentro de um site, dentro de uma URL de um site. Porque se o site sai do ar, o JSON não é acessível, as informações do NFT ficam inacessíveis. Se está num site também e você hackeia o site, você pode ir lá dentro do JSON e trocar as informações. Por exemplo, trocar a informação de onde está a imagem, né? E aí, beleza, eu fui olhar lá. Cliquei aqui para ver mais informações. Aqui tem as informações do dentro do NFT, da criação do NFT. Então tem Max Supply 1, um, né? Initial Supply 1, um. Loyalty Fee, um fizinho interno lá, uma string com o endereço de onde busca. E é aqui que eu sempre me interessa, tá? A URI, né? onde está armazenado o JSON? A gente viu que a imagem está no IPFS, mas não adianta só a imagem estar tá no IPFS se o JSON. Que aponta para a imagem que está no IPFS Estiver num, num servidor centralizado Porque vai alguém lá e altera Se altera, ou tudo, né? Ou apaga, ou tira o domínio do ar Né? Então fui lá, peguei Então ó, aqui Está em hexadecimal Aqui até converte, mas vamos supor que você Queira fazer na mão, né? Então fui lá, dei um CTRL C Eu normalmente uso um serviço chamado Rapid Tables Tá? Então, eu vou aqui, ó, X to Ask, no, no Rapid Tables. Porque eu quero converter um texto que está aqui, que a gente acabou de ver, né? Acabou de ver, está em X. Eu sei que está em hexadecimal, já é, é um número hexadecimal. Até, já tinha até jogado lá e converti, né? Então, eu joguei lá o input hexadecimal, dei um convert, e achei lá um barra nftmedia, barra 39, barra json. Conheço, conheço sim o 1155. Tá, eu já, já, comento, já comento, Thiago, a diferença entre eles e, a, e como que eles funcionam. Aí, olha só. Olhei lá, barra nftmedia, barra 39, barra o JSON. Eu falei, mas que raios? Isso é um endereço que vai estar tá num site. Porque no IPFS o endereço é diferente. Olha só, eu abri aqui o um endereço IPFS. Vou abrir agora um pouquinho, ó. Cadê? Viu o IPFS link? Abri aqui, ó. O endereço IPFS, ele é marcado por um uma string, um hash, que é muito característico do IPFS. Então, eu achei estranho que aqui tem um endereço para um site barra NFT, barra ah, 39, ao invés de um endereço como esse poderia até ser um barra ipfs barra paraná ou só isso aqui tá poderia mas não é é o endereço de um site eu falei cara para mim me parece um indício de que as informações sobre o nft estão dentro de um site centralizado onde um funcionário mal-intencionado um hacker, ou mesmo se o site ficar fora do ar, torna esse NF, faz com que o NFT desapareça. Você tem o um registro dele na sua wallet, mas você não tem mais os dados do NFT. Porque não estão numa rede descentralizada. Eu falei, deixa eu um pouco mais a fundo. Então, eu achei esse endereço aqui. Tá. Deixa eu voltar lá no NFT. E quero dar uma olhada aqui no site do NFT se eu acho alguma referência do site de onde ele possa estar puxando as informações. Então, o que eu fiz? Cliquei com o botão direito. Fui lá em Inspect, tá? Vim aqui em Network e dei um refresh. E dei um refresh. Olha só, quando eu dei o refresh, recarregou toda a página, com todas as informações da página toda, né? E eu não precisei ter muito trabalho. Pra achar, ó, tem o um domínio lá app. App.Rodoi, app né? Aí continua lá, imagem é ponto E fui descendo, fui descendo, fui descendo. De repente lá embaixo achei um nome do arquivo JSON e por acaso é aquele mesmo nome que veio aqui, ó, de quando eu da informação que eu peguei dentro do smart contract. Aqui, lembra? Ó, peguei essa informação. Você dá pra dar uma roubadinha? Dá? Tá lá? Tá lá? Tá fácil, tá? Mas eu fui lá mostrar para vocês como você fazer na mão para converter um hexa, porque isso pode ser. Pode. Pode. Pode, pode te ajudar mais lá na frente. Né? Uh! Um oh! Ô, oh, Diego! Caramba! Obrigado! Olha só, galera! Um monte de, de sub de presente aí, ó. Caramba! Tamo junto! Aí, ó. Cote Guimarães. Felipe AVZ. Dude curado, Michael Clayton, Ale21. Caramba, um combo de 5x, galera. Valeu, Diego, que força. Oi, foi o Diego, Mondevine. Valeu, cara, obrigado pela força. Galera, o cara presenteou aí, ó. Soltou um monte de sub aí, ó. No... Tamo junto. Que legal, Que legal, valeu. Ainda falta um Ale aqui, ó, vai ser anunciado a Ale. Felipe. Legal, cara. Tamo junto. Valeu. Valeu mesmo. Nossa, mó feliz com isso. Ligado? ó. Estamos tamo chegando aqui, ó. 92. Olha a barra aqui embaixo, ó. 92 do 150, galera. Tamo chegando. Logo mais vamos ter sorteio aí. Logo mais vamos ter sorteio aí. Valeu, força. Força. O bloco ajuda o bloco. É isso aí. Valeu pela força. Tá? Estou voltando aqui, ó. Dá para pegar aqui. Mas eu mostrei lá no Rapid Tables como converter o hexadecimal para vocês terem a mão. Eu preciso converter um hexa para saber o que, ele se, o que ele demonstra. Essa string aqui, lá no Rapid no Tables, me deu esse endereço. tá? E aí, olhando aqui, inspecionando o código, botão direito, inspect e tal, fui lá em network, dei um F5. Eu tinha certeza que o site ia procurar as informações do do NFT sem olhar para o smart contract, tá? Porque eles já sabem, é a plataforma é centralizada, né? E aí, quando eu fiz isso, eu achei aqui, ó. Olha só esse cara. Olha o endereço. barra NFT Media, barra 39 barra Jason, E aqui eu achei o local. Esse local, ele tá. Assim a gente descobre que ele tá dentro da Amazon. Então vamos bater lá na Amazon. tá? Aqui é um API Gateway que aponta lá para dentro da Amazon, provavelmente, um, S, um serviço S3. Vamos dar uma olhada. E ó, deu outro um monte de código na né? hora que eu peguei o endereço daquele tá JSON. Então eu consegui achar o registro, achei que. Já vimos que tem um endereço que aponta para um lugar centralizado. O site já sabia, puxou direto, né? mostrou. Isso aqui. Ele está num outro formato que chama base64, tá? Esse igualzinho no final, ele, ele, ele meio que entrega. Então o JSON não está aberto. Ele foi convertido para um base64 para não ser exposto. O pessoal acha que é difícil, é tipo uma criptografia e não é, tá? Então vamos lá de novo no RapidTables. Só que eu quero um RapidTables de base64, eu quero converter não um hexadecimal dessa vez, mas um base64 e ver o que tem lá dentro. Colei lá. Decode. E está aqui a informação inteira do JSON que aponta. Então a gente consegue achar dentro do JSON o endereço para aquela imagem no IPFS, tá? Mas significa o que isso? Significa que como o JSON está armazenado dentro de um servidor. Que eles têm controle. Qualquer pessoa que tenha acesso a esse servidor pode ir lá e modificar. Se ele tivesse no IPFS e o registro né, tivesse o hashzinho do IPFS lá dentro do Smart Contract, ninguém poderia alterar. Porque se você alterar uma informação no IPFS, ela muda, o endereço muda. E aí muda o endereço no Smart Contract. E se alguém for no Smart Contract mudar isso, você vê quem alterou. Se o smart contract tiver, tiver uma função que permita alterar. Né? Porque tem rastreio, tá no blockchain. Agora, o fato dele estar dentro de um servidor centralizado. faz com que qualquer um que tenha acesso ao servidor altere a informação do NFT. O que, que pode acontecer aqui? Imagine você. se um espírito de porco. invade esse servidor dos caras. E troca dentro de, de todos os arquivos JSON que tem lá. Ao invés dessa foto. Ao invés dessa foto. O cara coloca aqui uma foto do foguete. Do Jeff Bezos. Pra ser bonzinho, hein? Tá? Troca todos os NFTs de todo mundo. Aí você abre seu wallet numa galeria de arte. Porque você está fazendo uma exposição dos seus NFTs que você pagou um milhão porque você é ricão e ao invés da foto do cara tá uma foto do foguete do Jeff Bezos no lugar do seu NFT. Pois é. Isso significa que esse NFT ele é extremamente centralizado. Embora os caras tenham colocado uma imagem aqui. No IPFS ele, ele continua sendo alterável, então esse NFT ele é história para boi dormir. Os caras, ah, mas tem que ser IPFS porque a galera confia e tal. É só fachada. Essa imagem estar no IPFS é o que pouco importa. O que importa é que o JSON, que é a parte mais importante, que são os dados internos do NFT estão armazenados num servidor centralizado sob um domínio centralizado. Inclusive está aqui, ó. Ah, mas aqui lá está na Amazon, beleza. Mas está aqui o domínio. Está tá, tá atrás de um Cloudflare, tá? Mas que aponta para um servidor centralizado. Se eu pegar isso aqui, esse aqui vai dar erro, porque olha só, como a mídia está armazenada num servidor centralizado e a mídia está indisponível, ele deu erro lá, tá? Mas eu posso pegar isso aqui e substituir pelo, pelo endereço, pelo nome do JSON. Esse cara aqui. E aí a gente descobre o domínio dos caras. Olha só. Tá lá o JSON. Tá? Em base 64. Tá lá. E se o domínio sai do ar? Perdeu o NFT. E se tirou o serviço da. Perdeu o NFT. E se foi alguém alterou o JSON porque tem acesso, porque está no servidor e não vai ficar registrado em nenhum lugar que a gente consiga auditar. Perdeu o seu NFT. O cara poderia trocar a imagem aí e o, o endereço do MP4 para um gemidão do Zap. É isso aí, Matheus. É isso aí, cara. Você vai imagina você vai mostrar sua wallet para alguém, vai abrir você abre lá o wallet em vez de tocar aquele MP4 que era para tocar aqui, ele rola um gemidão do Zap com foguetaço do Jeff Bezos. Voando. Olha só. Será que esse esse cara que comprou o NFT, primeiro que é um NFT criado na Binance Smart Chain, né? Já temos já já podendo ter um monte de coisas a gente considerar em relação a ter sido feito na, na no blockchain da Amazon, né? Da, desculpa, da Binance, da Binance. E aí? Para que eu vou dar uma olhada no NFT, a parte mais importante do NFT é dentro de um site, dentro de um servidor dos caras. Qualquer um vai lá e altera. Pode ser hackeado, pode ser um funcionário mal intencionado, pode, pode se perder, pode a empresa tirar do ar. Saiu? Quantas empresas de blockchain não saem do ar aí diariamente? Tiram o serviço inteiro do ar? E aí sai do ar a plataforma. E o cara que pagou um milhão de dólares vai perder o NFT, porque é centralizado. Quem avisa os caras lá? Eu quis fazer esse essa demonstração ao vivo para vocês. Uma para mostrar como que você consegue ver é, tipo de informação era a última era NFT de 1 milhão é centralizado tá aí tá aí. É. eu quis demonstrar porque a galera a galera a, a galera tá pondo continua pondo muito dinheiro em coisas absolutamente absurdas sem verificar achando que porque você tem cara o, os caras que criaram o site eles sabem o que eles estão fazendo. Eles sabem. Eles puseram aqui para você verificar a autenticidade em verificar que o o IPFS link para te enganar, cara. Para você ter a impressão de que olha assim, NFT, IPFS, eu sei que tem que estar no IPFS, está lá. Tá lá, mas não não necessariamente ele estar no IPFS mostra que ele é seu. E que o esse JSON, que é a parte mais importante, esse arquivo que tem todos os dados de descrição de onde você encontra a mídia, qual que é a mídia, tudo, está centralizado. Aí você vai lá, altera, e altera tudo isso. Aí você abre aqui, ó, ao invés de ter a foto do cara, tem a o foguete do Jeff Bezos tocando. É um MP4. Tem música? Não tem música. Poderia ter, né? Foguetaço do Jeff Bezos com gemidão do Zap. Já pensou? É só questão de tempo. Eu já falei isso aqui antes. É só questão de tempo para esse tipo de coisa começar a acontecer. Tá? É só questão de tempo para isso começar a acontecer. E esse desastre aí é... vai por água abaixo. Porque o mercado, o galera está criando... Para mim isso é um tipo de esquema. Isso para mim é um tipo de esquema. Né? O mercado criando coisas conscientemente, enganando pessoas, e a galera pondo muito, muito, muito dinheiro nesse tipo de coisa. Bizarro, né? Bom, precisa de uma galera maximalista do NFT falando para todo mundo que isso não é, não é NFT e o porquê. É, cara, não sei. Eu fiquei pensando, falei, será que eu faço um paper? Será que eu vou... Numa mídia, numa Coindesk da vida. Será que os caras se interessariam por isso? Uma Cointelegraph. Assiste o vídeo, né? Mostra o vídeo pros caras. Quem sou eu, né? Mas, sei lá. Mostra pros caras. De repente alguém se interessa e vai lá e faz um exposed dos caras. Pros caras. Não, não precisa ser eu. Mas... Olha só. Não né? Como que o cara vai se sentir? O cara que botou um milhão aqui. Como que o cara vai se sentir? Na hora que ele entendeu o que, que entender o que está que acontecendo onde ele botou um milhão e que se um milhão que ele colocou ele acha que o NFT é dele e alguém tem acesso a mudar esse NFT olha só É... os hackers de plantão imagina né não, não, não tô dando ideia mas tô dizendo que vai acontecer então isso aqui esse tipo de coisa que ela vai acontecer com frequência e eu já tô avisando por antemão porque eu provei aqui, mostrei, não tô, né? Não é buchitagem, tô falando que pode acontecer, não. Né? É assim. E o hacking é só questão de tempo. A gente sabe que hacking em... vai ser hacking de meme. A galera vai fazer uns memes. Vai ser hacking de trollagem, nervosamente. Tá? Vai ser um. Dá pra emissor do NFT corrigir o vacilo? Ele teria que mudar no smart contract. Né? E aí fica mostra para todo mundo. É, teria que ser dentro do smart contract. Mudar o, o, o. Se o smart contract não tiver uma forma de alterar aquele endereço, não muda mais. Já era. Se o smart contract prevê uma maneira de alterar aquele endereço, vai ficar registrado para sempre que o endereço foi alterado. Isso que é importante. Ficar. Não, não é um problema você alterar. O problema é você não ter transparência de quem fez a alteração e quando e onde. Né? Então, dependendo da forma como foi construída. Eu não tenho. Não, não tive acesso ao, ao, ao código-fonte desse smart contract. Mas se tiver uma maneira de alterar, pode se alterar no smart contract. Se não tiver, meu amigo, já era. Já era. Todos esses tokens dessa rede. São passíveis de hacking. Todos. Tá? É isso. Tá? Então... Opa, opa. Não vou... Pera, calma. Calma lá. Vamos olhar. Vou abrir aqui as apostas da Link. Tá? Pra, pra galera não me xingar e falar que eu não abri. Apesar de que... Não, galera. Eu não vou abrir as apostas agora. Eu não vou abrir. Porque durante o evento... Durante o evento... Eu quero abrir as apostas. E só dá para abrir uma de cada vez. Tem que tá uma, ele não deixa fazer duas ao mesmo tempo. Então eu não vou abrir as apostas agora, porque durante o, a transmissão do evento, que eu vou fazer daqui a pouco, começa uma hora da tarde o evento, tá? The Billboard. Uh, eu fiz um tweet sobre isso, agora há pouco. Deixa eu abrir o tweet para vocês. Aqui, ó. Então esse evento vai ter uma watch party ao vivo. Com tradução simultânea, com o sisteminha que eu fiz de tradução simultânea, comentários em português, tá? Vão assistir o evento inteiro juntos. E durante o evento, É um, uma hora da tarde, Brasil. Uma hora da tarde, Brasil. Brasília. Uma hora da tarde, horário de Brasília, tá? Então, é... eu vou, vou querer abrir, abrir as apostas aí, porque eu preparei Pro evento isso aqui, ó. Chart do Bitcoin em tempo real. É... Tem outro né da Doge em tempo real. Aqui os dois eu vou arrumar ainda direitinho. Eu passei parte da manhã arrumando isso aqui para conseguir botar uns gráficos aqui legais. Olá Doge. Caramba. A galera começou a acordar. Aqui agora há pouco deu, deu pampada. Então a gente vai fazer em tempo real essa brincadeira e vamos abrir as apostas em tempo real durante a fala do cara. Tá? durante a, a fala do cara e aí a gente vai vai fazer as apostas no durante tá é... tá eu, eu faço uma marcação faço uma marcação sim pode ser boa ideia Jeff boa ideia eu vou lá no trading view eu marco ó tá começando o evento aqui ó pa e aí a gente começa a ver durante o evento como que isso vai dar a gente vai fazer essas apostas aí daqui a pouco e eu só como eu só consigo abrir uma eu abro durante o evento a gente faz uma live durante o evento início e fim do evento pra gente fazer essa brincadeira com os bloquitos. Beleza, galera? Então... <laughs> tá, vamos ver como que a gente vai abrir isso aí, a gente conversa lá depois, tá? Galera, então agradeço, ó, lembrando, sorteio de 150 mil sato, Satoshis na sexta-feira, comemoração episódio 50, que é este, acabou de acontecer oficialmente, tá? Mas a gente, pra quem não, quem não, não sabe que os números começam em zero, a gente faz amanhã tá? Amanhã. Teremos hoje ainda no dia do episódio 50 de desenvolvedores. Temos o evento, teremos sorteio e sexta-feira sorteio de 150 mil satoshis. Pro ganhador tem que fazer as cinco tarefinhas lá, né? As cinco tarefas estão Vou repassar as tarefas que eu sei que a galera esquece. Segue o canal da Twitch. Segue o Edios no Twitter. Retuita esse tweet Marca um amigo e se inscreve Nesse link Tem que se inscrever, não adianta só dar retweet Lá não se inscrever, tá? Entrou aqui, primeiro ticket é de graça Buy ticket Próximos tickets Você pode comprar até 10 Sem bloquitos, cada ticket extra Tá? E você pode ter tickets extras, lembrando que Quem é sub do canal Tem duas vezes mais chances de ganhar Beleza? Vou ficando por aqui. Encontro vocês daqui a pouco na no evento, tá? no The Bill World. Vamos, vamos, vamos comentar, vamos ver o que, que acontece. Vamos acompanhar o evento ao vivo. O Watch Party aqui no, um party no canal é TV, tá? Então, Morning Crypto número 50, hashtag 49 para quem é dev, sabe do que eu tô falando. Se encerra agora. Agradeço pelas subs. Valeu, Diego. Valeu, Tiago, Valeu, João. Valeu, Petri. Valeu, Ana. Valeu todo mundo que deu essa força. Valeu pelos donates. Valeu pelas mensagens. Valeu tudo. Encontro vocês daqui a pouco. Se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até daqui a pouquinho. Tchau, galera.